Namastê, meus amores, sejam muito bem-vindos ao Quântico Desperte. O seu despertar começa aqui. Muito boa noite. Hoje trazemos aqui o nosso amado irmão, já antigo aqui no canal, que já vem aqui, acho que já tem uns 2 anos para mais. Vou trazer ele aqui. Wagner Dorin, seja muito bem-vindo, meu irmão. Boa noite, que a luz do Divino Mestre esteja junto de vocês, junto de nossos irmãos queridos, nessa luz de Santa Sara, nessa luz do Cigano Vladimir, nessa energia da mediunidade. Eu, como Wagner Dorin, cigano de alma e coração, em outras vidas fui cigano de sangue, nessa vida vim trazer aqui para vocês a energia e algumas experiências que passei com a mediunidade desde jovem. Que lindo, gratidão, meu irmão, gratidão a vocês que estão chegando aqui com a gente nessa noite de quinta-feira. Sejam muito bem-vindos todos. Lídia já está aí presente, Maria de Souza, Angelique, Melissa, Fátima, Zéu, Adalton. Gratidão, vamos deixando o like, compartilhando a live nos grupos de Telegram, Facebook, WhatsApp, encaminha nos grupos aí da família, daquelas pessoas que vocês sabem que gostam desses assuntos. A gente vai falar sobre mediunidade. O Wagner, antes de entrar aqui, já estava fazendo atendimento. Falei, então já tem alguma coisa aí que ele vai trazer de especial para nós. Vocês que gostam desse bate-papo sobre mediunidade, sobre as nossas energias. Afinal, somos todos médiuns ou não somos todos médiuns? Nesse despertar da consciência, olha que lindo, o que que veio aí, Wagner? Vamos cuidar do nosso eu interior, a nossa casa interior. Vamos tratar da nossa prosperidade. Vamos tratar hoje da nossa energia, da nossa parceria. Olha só o buquê. Muita gente aí sofrendo do amor, né? Muita Olha gente aí só. que já passou para a energia, especialmente deu a carta 9. A carta 9 é espiritualidade. O que traz a segunda carta? A energia do urso. A energia do urso. Tem muita magia aí, muita atrapalhação na vida de prosperidade de vocês, muita dúvida de vocês se são médios ou se não são. Na bola de cristal, Que mostra linda. que essas nuvens que estão acontecendo, não se preocupem, pois elas vão passar. Essa energia que você está sentindo agora é a energia de Dio, de Jeula, entrando dentro da sua casa e eu pedindo a permissão a cada guardião, a cada protetor da sua casa, pedindo licença, aquele amiguinho que vocês conversavam, que até hoje eu converso, e eu vou contar um pouco para vocês no decorrer desse programa, como que é a nossa mediunidade desde jovem. Que legal! E vamos começar fazendo uma abertura, uma oração para proteger o Wagner, proteger a nós todos que estamos presentes no tempo atemporal. Afinal, a gente vai falar sobre mediunidade. Então, é importante. Eu gosto das orações do Wagner. Vou pedir para o Wagner fazer uma abertura, uma oração para poder abrir os nossos campos de luz neste momento para quem estiver assistindo agora em qualquer momento dessa linha do tempo. Peço nesse momento a energia dos ciganos cósmicos, a energia dos guardiões galácticos, peço a energia da nave Santa Esmeralda, peço a energia, se tiver algum obsessor aqui, que nesse momento
Peço a ajuda dos médicos espirituais, dos socorristas espirituais, das enfermeiras que estão aqui presentes. Peço a energia, nesse momento, das Marias, nesse momento eu estou com a energia de Iemanjá, com a energia de Mamãe Oxum, de Santa Sara Kali, de Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora das Graças. E peço também a energia de São Paulo, apóstolos de Jesus. Peço também a energia, nesse momento, de São Pedro, guardião da chave do céu, pois a energia do céu, ela está agora, nesse momento, mostrando a cada um de vocês aonde há muita chuva, que nós podemos mandar energia para essas famílias, aonde há muitos ventos, que podemos mandar energia para se acalmar, pedindo à Mãe Gaia, nesse momento, que perdoe os homens que eles fazem derrubar de árvores sem necessidade, tiram pedras de lugar que não pode tirar, que abrem buracos aonde não é lugar de estar, que ponha o coração nesses lugares onde tem essas brigas, essas lutas, por causa de territórios, por causa de países, que nesse momento sossegue. Peço nesse momento que a energia de Xangô, que a energia das montanhas parem de cuspir para fora também a revolta, pois cidades invadiram lugares que não podia, bem perto de lugares onde não deviam estar. Peço nesse momento a energia de Saint Germain, que pegue qualquer energia negativa e leve para a chama violeta, queimando toda essa energia. Peço aos Acturianos, e peço também aos Blue Waves, que tragam a saúde, ao bem-estar à sua família, que todos aqueles que estão nos presídios, no manicômio, nos hospícios, dentro de metrô, dentro de ônibus, que estão nos escutando, dentro de sua casa, peço a proteção a cada um de vocês, que os médicos espirituais possam tratar, que a energia dos xamãs traga a energia das ervas de bem-estar à sua casa, que traga a energia do sabor do amor, o sabor da gratidão, pois nós temos um teto para nos proteger dessas chuvas que estão aí, desses ventos que estão soprando, dessas queimadas que estão tendo, desses lugares onde a água está seca, desses lugares onde está congelando, desses lugares que proteja nesse momento essa nova onda que vai vir com esse derretimento desses icebergs, desses lugares que não consigo espalhar. Peço que nesse momento o homem pare de inventar coisas que podem nos prejudicar. Peço que seja bloqueado qualquer energia que tenta nos atrapalhar nesse sono, pois nós acordamos com o corpo doendo, nós acordamos sem vontade de fazer as coisas, que nós temos força de levantar e proteger a nossa família, pois cada um que sai da sua família são recolhidos pelas naves, as naves aonde estão levando cada um para o seu planeta certo, aonde tem muitos híbridos, tem muitos seres de luz, os intraterrenos, com a energia dos cristais, com a energia da força das pedras, com a energia de Mãe Gaia, com a energia de Jesus Cristo, com a energia de Deus, com a energia dos ciganos, com a força quântica expert, que vai levando nesse vídeo e vai levando nesse canal a força que você precisa, pois nós somos bastante, nós somos a luz para a evolução de cada um. A minha cachorrinha que está latindo, mostrando que nesse momento ela está me protegendo, está protegendo a casa de vocês. Peço nesse momento a energia das mãos, peço a energia do Orgonite nesse momento, que está na minha mão, e eu consiga transmitir para vocês. Aqui entra a energia negativa passando para o Orgonite e transformando em positivo dentro da sua casa. Peço a força dos Preto Velho, protegendo os quatro cantos da sua casa, pois essa casa tem quatro cantos, cada canto tem o santo, onde mora o Padre Preto e o Divino Espírito Santo. Zum, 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 olha já Jesus quem é. Eu oro por Deus e as almas, inimigo cai, eu fico em pé, que nós podemos agora perdoar os nossos inimigos, perdoar o nosso inconsciente, que às vezes desejamos o mal
as pessoas que nós pedimos perdão, pois é o nosso inconsciente que a partir de hoje não vamos desejar o mal, vamos desejar o bem, pois a pessoa que está no bem, ela não vai te pedir o mal. Que nesse momento você seja sua rainha, seu rei e possa atrair rainhas, você que está precisando de um rei, você que está precisando de uma rainha, você que está precisando que seu filho melhore na escola, que você também consiga se melhorar, que nós conseguimos olhar para o espelho e ver que às vezes a culpa é nossa, não é só da pessoa que nós estamos apontando, porque é fácil apontar os outros, é fácil a gente culpar, que nesse momento você tenha a gratidão por saber perdoar as pessoas, por saber te perdoar, por saber a sabedoria de Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Está feito, está feito, está feito. Assim é e assim será. Gratidão a todos. Amém, amém, amém. Gratidão, que maravilha de oração, já iniciando essa noite de hoje. E, meu irmão, o que você tem para dizer para a gente sobre mediunidade? Eu queria que você contasse um pouco da tua história e falasse assim, uma dúvida que muitas pessoas têm aqui nessa noite. Todos são médiuns ou não? Todos são médiuns. Vocês prestem atenção. Quando você perde um ônibus, quando você fala, eu não vou comer isso, eu não vou naquele lugar. Nós já nascemos com a intuição. Você é preparado antes de você encarnar. Você já é preparado. Você já traz essa preparação feita por Deus. Nós estamos aqui com a permissão de Deus. E cada um de vocês tem seu dom. Alguns têm o dom de visão, alguns são... Não é, ninguém é melhor do que ninguém. Alguns de vocês não conseguem enxergar, não conseguem ouvir. Por quê? Porque vocês estão sendo preparados. Você vem com essa energia também de outras vidas. Outras vidas que você já viveu, que você já passou, que você está sendo tratado aqui, alguma coisa que você errou no passado e que você veio nesse planeta para poder ajudar as pessoas. Quanto de vocês que não têm um filho hoje, que foram parteiras em outras vidas? Quantos de vocês hoje está tratando de várias crianças? Ah, eu cuido do orfanato, eu sou professora. Então, você veio para ajudar as crianças, porque em outras vidas você maltratou muitas crianças, você não tratou bem. Quantos de vocês estão cuidando dos seus pais que não estão bem hoje? Porque no, na vida passada, você foi mulher, você foi marido, você foi um inimigo dessa pessoa que você está passando hoje, e você hoje está tratando dessa pessoa, resgatando tudo aquilo que você passou. Somos tão intuídos que quando eu vim a esse mundo, eu estava brincando, minha família não tinha muito dinheiro, então não tinha carrinho. Eu pegava uma caixinha de papelão, minha mãe trabalhava e meu pai trabalhava em fábrica de carvão, e eu pegava os carvãozinhos e colocava, porque eu via empilhando os caminhões, colocava dentro da caixinha os carvãozinhos e fazia de conta que eu estava ali. Quantos de vocês hoje furaram a latinha, enchia de areia aquela latinha de leite ninho e saía puxando com a cordinha? E aí você falava, pô, eu não tenho amigos. E aí você começava a conversar sozinho. Quantos de vocês, crianças, pegavam e às vezes caíam, batiam a cabeça, sendo que um adulto escorrega já se machuca? Pois que, por quê? Porque você tinha seu guardião, você tinha seu mentor, você tinha o seu anjo da guarda, você tinha a sua intuição. Quando você vem à noite, voltando do trabalho, voltando do colégio, da escola, e você fala, hoje eu não vou passar por essa rua. Eu não sei por quê, mas eu hoje acho que vou pegar um Uber. Não vou passar por esse lugar. Quanto de vocês sente essa pessoa, parece que eu já conheço. Você pode conhecer de outras vidas. Quantos são sua alma gêmea que você veio resgatar com ela um tempo? Como é a união de você junto com você mesmo? Eu tinha medo, pois eu escutava me respondendo. Eu falava, quem é? Nossa, cuidado,
Eu pulava o muro, gente, da escola, ia nadar no rio. Eu não sei nadar até hoje. Eu aprendi, a minha enteada, Nicole, ela me levou em Ubatuba, no mar, e lá você tinha que parar na beira com a lancha e você tinha que nadar. Eu vou colocar dois macarrão aqui, mexo as pernas, olha, eu estou com 56 anos, faço o dia 31 de março agora. Sou um ariano, ariano. E eu fui nadando, nadando, confiando no quê? Na energia dela, porque ela é kardecista e eu via o mentor dela falando: vem, como eu tenho a vidência, eu via sempre Iemanjá falando: filho, vem junto da mãe, vem junto da mãe. Aquilo me assustava o mar, mas eu falei: não, eu vou enfrentar. Por quê? Porque o meu mentor do lado, aquele meu coleguinha que eu tinha no passado, falava assim: eu estou junto com você. Meu guardião falava: eu aqui também. Deus falava assim: eu te coloco no meu colo, não tenha medo de avião, pois eu morria de medo de voar. Quando eu chegava a tremer, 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 tremer. Até a Karen, um dia a gente foi fazer um curso de Ho'oponopono, era 21 andar e o elevador era aquele todo transparente. E eu fui subir até um curso da Sabrina, desculpa estar falando o nome, e eu falei: meu Deus, meu Deus, meu Deus, como que eu faço? Como que eu faço isso? E eu fui muito ajudado com o Teta Healing. Eu fui conversando com o Criador, tirando os meus medos. Por quê? Porque eu sentia a energia do meu mentor. Você sente a energia do seu mentor. Você é médium. Você foi preparada. Uns já estão conseguindo ver os seres. Por que que você fala: os seres vão aparecer para nós? Gente, veja bem, você hoje não consegue conviver com seu marido, não consegue conviver com pessoas no seu trabalho, não consegue conviver com um cachorro latindo. Será que você está preparada de ver um ser do jeito que ele é ou do jeito que não vai te assustar? Mas você está preparado a ser amigo, a ser social dele? Será que você está sendo real com você? Será que nesse momento que está acontecendo agora, você consegue ser você mesmo? O que que passa na sua cabeça nesse momento quando eu falo para você a pergunta? Responda aí, Paulo. Você está preparado a ver os seres? Você está preparado a dar uma força quando você casa, nunca você encontra uma pessoa, uma gêmea, e ela já tem um filho? Ela tem um filho e aquele filho é terrível. Ele acha que a casa que você deixou o companheiro dela morar é dele. Quantas pessoas hoje brigam com o enteado, brigam com as pessoas, por exemplo, ele fala: eu vou ter que levar minha mãe, não tem ninguém que cuida. Você fala: nossa, como que eu vou viver com essa pessoa? E aí, quando chega essa pessoa dentro da sua casa, você olha para ela e ela é um amor de pessoa, pois isso foi preparado para você no plano espiritual. Quem te mostrou que aquela pessoa ela tem um coração bom? A sua mediunidade. Você olha para os olhos de uma pessoa e vê: nossa, eu posso confiar nessa pessoa, pois a mediunidade está ali. Quantos de vocês falam: hoje eu vou tomar banho? Nossa, me deu uma vontade de tomar um banho de ervas, me deu uma vontade de tomar banho de sal grosso, mesmo você sabendo que o sal grosso tira tudo que tem. Então, sabe, são muitas coisas. E olha, Paulo, eu falo demais. Mas é bom a gente entender como nós somos seres que estamos humanos, mas na verdade nós somos seres espirituais vivendo uma experiência humana. Então a gente não perdeu a nossa conexão, nós continuamos conectados. E às vezes a resposta que a gente quer está dentro de nós e não fora. Mas a gente quer uma validação, né, Dorinha? A gente quer que alguém valide para nós. É isso mesmo? O que que as cartas? Vou aproveitar que o baralho está aí na sua frente. O que que as cartas, a energia das cartas trazem para esse ano de 2023? Que a gente já está
quase no meio de março. Olha isso, gente, está voando o tempo. O que, que as cartas trazem? Porque a primeira carta diz roubo de energia. Roubo de energia por quê? Você está preocupado do seu emprego, de você ser mandado embora. Você está preocupado da sua empresa falir. Você está preocupado de não conseguir um emprego. Você está preocupado daquele relacionamento. Por que um relacionamento não vai bem, às vezes? Por causa financeiramente. Começa a mexer com a cabeça da pessoa. Meu marido está ganhando dinheiro mais do que eu. Minha mulher está ganhando dinheiro mais do que eu. Meu filho está botando as coisas dentro de casa e eu não consigo ser o pai que ele precisa. Eu vim aqui para me ajudar ele a fazer faculdade. Na verdade, ele paga a faculdade dele, ainda me ajuda de casa. Nossa, eu estou preocupado com essa política. A primeira política que você precisa ter é com você mesmo. Essa política que está acontecendo de você começar a ficar perturbado com a falta de uma carne todo dia, você tendo que comer frango direto. Você come frango todo dia. Nossa, é a carne mais barata, frango e porco. Nossa, mas porco não faz mal, mas é o que eu posso comprar. Você está preocupado porque o preço do ovo está um absurdo. Mas será que você hoje não poderia mudar essa frequência e trazer a energia da prosperidade, dos peixes, da multiplicação dentro da sua casa? A multiplicação de compreensão que seu filho está te ajudando, que a sua mulher ganha mais do que você, do que seu marido, ele está trabalhando dia e noite e ele não está sendo um bom marido dentro de casa porque ele não está tendo cabeça para ficar dentro de casa, as brigas, e ele tenta não faltar nada. Será que não é a mulher que ela está trabalhando em 2, 3 empregos? Ela trabalha numa casa, trabalha em outro, faz 2, 3 limpezas por dia? Ou ela está trabalhando muito na sua empresa? Ou ela está sendo atacada dentro do seu trabalho por amigos invejosos? Seu marido, por amigos invejosos, tentando tirar o cargo dele, tentando tirar o emprego dele? As cartas mostram hoje que o pouco que você tem, você consegue multiplicar a paz dentro do seu coração. Nós apanhamos hoje para nos mostrar que nós temos que nos dar uma segunda chance. Nós somos infinitos. Você traz a energia. Que energia? Quem era pai de Jesus? José. Quem foi Jesus depois? Quem foi José? Mago Merli. Quem foi o Mago Merli depois? Saint Germain. Então, por isso que eu falo, você traz a energia de outras vidas. Por que que você tem que entender isso? O renascimento, a cegonha. Você está permitindo renascer na sua casa? Você está permitindo as mudanças dentro da sua casa? Você está permitindo escutar a sua mediunidade? Como nós estamos falando de mediunidade, você está conectado com você mesmo? Quem de vocês consegue ficar dentro da casa sem televisão ligada, sem rádio ligado, sem o celular ligado, pelo menos 15 minutos para você escutar você mesmo, escutar seu coração, escutar o que está acontecendo na sua vida, analisar a sua vida? Gente, ó, se eu ficar quieto, a chuva, essa chuva que está caindo, ela nos traz o ar puro, ela chove e apaga as queimadas, ela leva para longe a energia ruim. Quando nós tomamos banho, esse banho ele cai, você tendo, acreditando que aquela água que está caindo está te limpando, você está limpando a sua vida, está limpando a sua alma. Pois o barulhinho da chuva, muitas pessoas falam assim, é tão gostoso dormir com o barulhinho da chuva, é tão bom. Mas será que você consegue entender a linguagem? Ontem eu estava com um mestre em outro, numa TV, depois eu até tenho que mandar para a Paula isso, que é um cara maravilhoso que vai estar aí com a gente futuramente. Aí. Ele trabalha com o quê? Gente, você sabia que as rochas... Elas são vidas? Você sabia que você pode conversar com ela e pedir a força da energia da pedra para ela transformar você numa pedra onde você vai analisar direito, pois a pedra ela analisa.
Ela está ali parada, mas ela está segurando, de repente, de ter um, vamos dizer, a água chegar até você, ter um deslizamento. Quantos de vocês não olham para vocês e veem que a pedra é você mesmo? Essa pedra que você consegue notar são as mensagens que a sua mediunidade traz para você. O que que traz essa energia da mensagem para você, para todos os seus dias? Traz a energia do barco, do navio, das mudanças na sua vida. As mudanças que só você pode permitir. Permitir por quê? Olhe para dentro de você, aceite a sua mediunidade, pois vocês estão sendo preparados para Jesus. Como falava quando eu era kardecista, eles estão voltando, Jesus está voltando. Atrás de tudo isso, atrás de tudo isso que estamos passando, Jesus está aí. Quantos de vocês sentem Mãe Maria cobrindo vocês com seu manto, te protegendo nas noites escuras, frias? Vamos falar, Dorim, dos tipos de mediunidade, para as pessoas poderem se identificar. Será que eu tenho isso? Será que eu tenho aquilo? Quais são os tipos de mediunidade que a gente pode ter? Vou ou, às dar vezes, várias? Duas dicas para você. Você sente arrepio? Arrepio é quando você é sensível, né? É uma mediunidade. De repente, você sente um frio passando por você. É um desencarnado passando por você. Então, você consegue sentir que tem um espírito na sua casa, rondando para cá e para lá. Lógico. Ele precisa de oração. Pois a sua casa está necessitando de oração. Então, isso é uma mediunidade. O suor, o calor, ele está mostrando para você que está liberando alguma coisa que está acontecendo na sua família. É uma mediunidade. Você sente um zumbido no ouvido. Você está começando a escutar a mediunidade. Quanto de vocês são escritores? Escreve. Ah, vamos escrever um tema? Pois a Paula hoje, ela falou para mim, qual o tema? Eu falei, você escolhe. Aí ela anotou. Quem foi que passou para ela? Foi o mentor, foi a espiritualidade. Foi o meu espiritual passando para o espiritual dela. E ela escutou? Não, ela escreveu. Ela escreveu, então, psicografia. Então, vocês têm aí a mediunidade da psicografia. Quanto de vocês sente que a cabeça está apertando? Apertando bastante, apertando, apertando. Tem alguém trabalhando para te atrapalhar. Isso é uma mediunidade qual? Sensitiva. Você sente, você é sensitivo. Você sente também que não pode passar para aquele lugar. Então, você é sensitivo. Quantos de vocês sente formigamento nas mãos e soa os pés, mão? Você está precisando trabalhar, pois você é um médium de cura. Você é um médium que tem que trabalhar, que seja para o planeta. Você tem que trabalhar. Procure. Veja bem, hoje me perguntam qual é a minha religião. Gente, quem é que falou que precisa ter religião? Você tem que acreditar. Eu hoje acredito, eu sou um cristão. Eu acredito em Cristo e acredito em todos os devas da natureza, acredito na energia dos ciganos, acredito na energia dos extraterrestres. Então, você tem essa mediunidade. E você tem que transmitir através da sua energia de formigamento, da energia do suor, para as outras pessoas. Quantos de vocês sente dor nas costas? Sente dor nas costas. Então, isso, às vezes, são sinais que você está carregando um fardo maior do que pode. Trabalha em dois, três empregos, e você fala: não, mas eu sou terapeuta, eu sou. Mas como está você? O que que é isso? Está te mostrando o seu mentor, a sua mediunidade, que você está precisando cuidar de você para depois você cuidar dos outros. Então, eu, por exemplo, eu
sou professor de dança cigana com espada e adaga. Quando eu comecei, gente, eu dançava com a banda Guardiões da Noite, sempre que tinha eu ia dançar, tinha as parceiras de dança, e eu dançava sempre mandando a energia das mãos. Eu não sabia que eu, dançando, que é também uma mediunidade, você está transmitindo a paz dentro do coração da pessoa. Quantas pessoas hoje, que seja, você escuta um tambor, você escuta um louvor, mesmo que seja um louvor, você vai numa igreja, por exemplo, eu gostava muito de ir na igreja do Taboão da Serra, Santa Terezinha, é Santa Terezinha, para escutar o coral cantando. Eu comecei no cardecismo cantando no coral. E como que entrou dentro da minha mente? Porque eu escutava: Senhor Jesus, peço a tua bênção, peço a tua luz para nos guiar, Senhor, abençoai as crianças ao meu redor, que assim me deixam para forte, para poder vencer. Então, a música é uma mediunidade. Você tocar são terapias, é uma mediunidade. Por quê? Nós hoje somos médiuns, somos ferramentas de Deus, aonde temos comunicadoras que passam para você assuntos aonde você se vê no lugar que aquela pessoa já passou. Quantos de vocês olham anéis e falam assim: por que ele usa o anel? Por que uma corrente? Porque eu sou uma pessoa que eu comecei a sentir assim um negócio assim aqui atrás do meu lado direito, bem no chakra umeral, e de repente eu trouxe a energia, opa, que a luz do Divino Mestre esteja junto de você, com a energia que você precisa, né? Porque eu sou médium de incorporação, você sente aquele negócio entrando em você, você sente às vezes a voz mudar. Então vocês são médium de incorporação. Então nós somos médium em tudo. Você é um mecânico e às vezes não sabe arrumar aquele carro. De repente você sente a energia daqueles irmãozinhos que estão do outro lado te ajudando a consertar aquele carro. Quantos de vocês falam, chegam num lugar, por exemplo, eu vou numa igreja, eu vou em tal lugar, e de repente você chega no lugar e fala: não, eu não vou entrar. Isso é um aviso do seu mentor, é um aviso do seu protetor, não é o seu lugar aí. Quantas pessoas me procuram e falam: eu já abandonei o lugar que eu estava indo, mas eu devo continuar? Eu falo: você já teve a resposta. Por que você está me perguntando? Por que você está sofrendo no relacionamento? Porque você é médium e não sente. Nós sentimos cheiros, cheiros de borracha queimada. Nós sentimos, olha, até isso, hein, gente? O cheiro. Você sente o cheiro de borracha queimada, magia. O cheiro de fumo pode ser duas coisas. Ou tem um espírito negativo querendo te levar para algum bar para você beber, ou tem, de repente, um preto velho do seu lado te tirando daquele bar que você ia beber e falando: não, meu filho, não vá por aqui, desvie para lá. Isso tudo são sinais que a vida te dá. Eu perdi semana passada uma égua aqui, que era meu xodó. Quando eu falo, inclusive, muitos que me conhecem colocam gratidão. Eu estou com o meu violão, do meu cigano, estou com ela. E o que que eu vi? Eu vi que ela cumpriu a missão dela. Por quê? Porque eu pude, através da projeção consciente, ela falar: eu estou descansando agora, eu estava sofrendo muita dor aí. Mas não se preocupe, eu estou bem. E eu olhei aqui no meu quintal e vi o meu erê, que é o Toninho, com ela, montado nela, passando e vendo que ela estava livre. Ela estava livre da dor. Isso é mediunidade. E muitos falam
que inclusive a Vera Mafés, um beijo para você. Ela falou que ela me contou uma história que um cachorrinho tinha morrido, desencarnado, eu não vou falar essa palavra para não derrubar, né? Que ele voltou como um amigo dele, encontrou muito tempo, ele olhou para um amigo, que eu vou te dizer, muito mais jovem, ele tinha, por exemplo, 60 anos, e o amigo que ele fez tinha 12, 13 anos, e ele falou: Nossa, esse rapaz é tão inteligente, tão apegado a mim. E ela falou que foi uma reencarnação do animal. Então, eu escutei isso, tá? Estou passando para vocês. Porque nós hoje somos médiuns e cada um tem o seu dom. E vocês vão desenvolvendo o seu dom através da meditação. Através do quê? De você se conhecer, de você chegar na sua casa e abrir a janela para o sol entrar. Por que o sol entrar? Deixa o passado de lado. O caixão mostra que é o renascimento, é o passado que ficou para trás. Por que o passado ficou para trás? Porque hoje vocês são lobo, vocês são espertos, vocês são astuto, você tem o seu animal do poder, que é também pelo xamanismo. O que que traz para você? Traz o guerreiro, o homem interior, a mulher interior que tem dentro de vocês. Traz a segunda chance. E tudo isso são sinais da mediunidade para você. Às vezes. Olha aqui, Dorim, a Cristina está te perguntando. Hoje à tarde eu fui demitida. O Wagner pode falar e tirar uma carta para mim? Cristina Oliveira. Nossa, você vê? Você vê que legal? Você foi demitida de um lugar. Por quê? Porque Deus está preparando um lugar melhor para você. Por que Deus está preparando? Lá você tinha a energia da cobra, pessoas falsas, pessoas que mostravam que batiam nas suas costas, porque a cobra é o veneno, mas é a cura. O que que mostra a cobra também? Que você é uma sobrevivente hoje, você está escutando a gente aqui, e que nesse momento você está passando pela troca de pele. O que que traz essa troca de pele para você? Traz um novo casamento, uma nova união. A energia da carta 30 traz a energia da sorte para você. Três é sorte. Que legal, hein? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Ah, aqui. Já percebi que quando tenho muitas coisas me sobrecarregando, eu sinto uma dor na lombar, como se o peso fosse maior do que eu pudesse carregar. Quando eu estou orando, eu sinto muito calor e muitas vezes cheiro de rosas. A Maria de Souza Cândido. Vai trabalhar, vai trabalhar, vai trabalhar. Quando tiver lives que nem na Paula, que o pessoal tiver trabalhando, pessoas perguntando as coisas, ah, perdeu o emprego, nossa amiga. Vamos mandar? Então você vai pegar. Eu tenho a mania de ter. Cigano é fogo, né? Ele tem aqui, que é coisa de velho, tá, gente? O talco alma de flores. Aí eu pego, coloco na minha mão aqui, pego um perfuminho que eu gosto de ficar perfumado. Cadê meu perfume? Nossa, vou mandar energias positivas para essa irmã, para ela conseguir rápido um novo emprego. Muito Então, bom. trabalhar! Mande energia para as pessoas que estão necessitando dessa live. Olha mais uma pergunta aqui da Roberta. É possível que a mediunidade tenha me afastado de um relacionamento de quase 20 anos e até então me manter sem envolvimentos afetivos para que eu desenvolva habilidades relacionadas ao meu desenvolvimento? Sim, porque você hoje, por causa desse relacionamento, você se cobra muito. Será que eu fui a culpada? E aí a espiritualidade está trabalhando com você, te mostrando para você parar de se sabotar, de se cobrar. Sempre eu falo, as coisas são tiradas da nossa vida para surgir coisas melhores. O que que traz para você? Uma nova união. Você precisa trabalhar com o seu eu. Então, por exemplo, eu, antes desse atendimento, até estava falando com a Paula, eu estava trabalhando com a mesa chave de cristal. A mesa chave de cristal, ela trabalha o nascimento, desde quando você nasceu, na sua adolescência, no seu dia de hoje, no seu amanhã e no seu futuro. Por quê? Precisamos trabalhar com o seu passado. Você ainda está se bloqueando por causa desse passado.
E a espiritualidade está te mostrando que essa pessoa, ela não era para você. E que você está sendo preparado para um casamento, tá? E não está longe, viu? Vai vendo. E, Dorim, o que que as cartas dizem sobre esse momento atual que estamos vivendo no nosso país, por exemplo? O nosso país, ele está passando por um grande teste para nós todos. Esse teste que nós estamos passando hoje é a chave para nós sabermos as portas certas em abrir. Saber o que realmente temos que fazer na nossa vida. O que está feito, está feito. Você hoje precisa começar a rever... Gente, tem pessoas que, por exemplo, elas não fazem lista de compra. Você sabe que eu mesmo, gente, eu tenho uma vida boa, graças a Deus, junto com a minha esposa, que ela é assim, ela entrou no meu ritmo agora de dezembro para cá. Eu falei, amor, quando a gente fazer a compra, vamos fazer uma lista? Olha, se, porque, Paula, eu estava jogando todo mês coisas vencidas. Por quê? Eu sempre estava comprando leite condensado, Nescau, e não olhava a data de validade. E assim é a nossa vida. Nós não olhamos a data de validade nossa. O nosso dinheiro tem data de validade, se você não souber conservar ele. Então, o nosso país está mostrando que nós temos que saber administrar. O que está faltando nesse momento? Administração na nossa vida. Não importa o que está acontecendo nesse momento. Importa que você comece a se preparar. Porque, olha, mudanças vão vir para nosso planeta, porque o que a gente planta, a gente colhe. As mudanças vão vir agora. A partir de junho e julho, começa a melhorar muito as coisas, né? Nós vamos ter algumas mudanças aí no nosso dia a dia. Não é aumento só que eu estou falando, tá? Porque todo mundo, na hora que fala, só vem falar de coisas desagradáveis, para não falar outra palavra. Eu vou te falar que você, começando hoje a se policiar em tudo, eu falei só sobre alimentos de você, mas sobre se policiar nas palavras que você fala, no que você deseja, porque, olha, a sua mente é muito forte, o seu inconsciente é muito forte. Vê a mediunidade que é. Você nem imagina que você é médium. É assim, nossa, eu queria aquele emprego, eu consegui. Aquela pessoa é tão chata, ela foi demitida. Nossa, eu queria... Eu vou ser avó, vou ser mamãe. Porque você deseja. Do mesmo jeito que você deseja ter um filho, um neto, você também deseja que as coisas vão ruim na sua vida. Então, o que nós estamos no planeta agora é a chave para nós mudarmos e não ficar assim, ter o equilíbrio. O que que traz esse equilíbrio para nós? A nossa casa interior. Então, o nosso planeta está passando por muita coisa. Eu não quero falar de política, porque eu fiquei sabendo que até o WhatsApp, se a gente começar a falar muito, vocês, olha lá, seu WhatsApp está desconectado. Aí você tem que esperar. Eles fazem isso e ninguém sabia que era bloqueando. Outra coisa que está acontecendo muito no nosso planeta: golpes. Está tendo muito golpe em celular, está tendo muito golpe em computador. Cuidado, gente. Ah, olha, você tem tanto para receber. Coloca o seu CPF aqui. Ou senão, gente, olha que golpe. Eu estou fazendo um Pix para Paula. Ó, Paula, estou te mandando R$ 100 agora. E aí aparece uma tela branca. Nessa tela branca, gente, eles estão mudando para R$ 10.000, tá? Estão mudando Nossa. para 1.000. E aí, quando você vai lá, só vem a hora da senha. E você fala, ah, deve ter dado um pano. E você transfere, depois não vê mais o dinheiro. É, cuidado. Ó, tem mais uma pergunta aqui, peraí, deixa eu ver o nome. Glauci Coelho. Tenho mediunidade de incorporação, mas interfiro muito nas comunicações. Só expresso o que eu entendo e assim as mensagens são interrompidas. O que eu devo fazer? O que você deve fazer é o que eu fiz aqui.
Eu, antes de começar a live, eu coloquei um copo com água para o meu anjo da guarda, coloquei um copinho, eu coloquei um pouquinho de açúcar para ele se aproximar mais de mim. Coloquei um cristal também para o meu anjo da guarda, porque às vezes eu estou no apartamento lá, eu não acendo vela. Eu coloco um cristal e converso. Hoje, gente, por exemplo, vocês, olha só que coisa interessante. Você está brigando muito com a sua esposa, está brigando muito com o seu marido, com o seu filho. Conversa com o espiritual dele. Você é médium de conversar com o espírito da pessoa. E como que você tem que mudar? Glaucia, né? É isso? Glauce. Glaucia. Você tem que aceitar quem você é. Aceitar a médium que você é. Aceitar que você é médium consciente. A mediunidade é você deixar a espiritualidade vir em você, deixar o cigano Vladimir vir a hora que quer. Deixar a energia do espiritual estar junto de você. Eu muito não apareço. Só mostrei para você que a incorporação é você que deixa ele. É você que sente. A gente fica encostado do seu lado. Se você dá uma abertura, nós estamos aqui. Meu menino, ele dá abertura para estar aqui com você. Muitas coisas você olha na testa da pessoa. A testa da pessoa entrega se ela está incorporada ou não. E escute o seu eu. É realmente? Então, tudo isso depende muito de você. Eu sou médium de incorporação, mas sou consciente, tá? E outra coisa, eu falo para você: ah, é porque desce, eu recebo a incorporação, ele rasga minha roupa, ele me arranha, ele quer brigar comigo. Não, gente. Falta de controle, né? Você tem que ter um controle. Eu sou orientador espiritual. Eu atendo as pessoas, às vezes cai no chão, às vezes a pessoa começa a se rasgar todo. É um obsessor se passando Por pelo mim. um espírito. E aí eu converso: você vai sair? Eu posso te dar uma oportunidade de levar você, levar a sua falange lá para a Nave Santa Esmeralda. Nós podemos levar você para as escolas espirituais, podemos levar você para o pronto-socorro espiritual, pois essa dor que você sente na perna aí vai ser curada lá. Você hoje é um espírito, o seu espírito nada. Doutrinar, né? Doutrinar. Isso, o seu espírito hoje. Gente, esse corpo aqui é meu carro. É meu carro. É você que comanda, não o espírito. Então, o meu motorista é meu espírito. É, exatamente. E não os espíritos que estão por aí, né? Mais uma Não. pergunta, pergunta não. Aziza Amaral colocou aqui, 4 do 2 de 68, uma carta para mim. 4, você é uma pessoa de sorte. 2, você tem que se dar uma segunda chance. 6, falta o equilíbrio. 60, 6 de novo. 6 e 6 são 12. 12, você já passou por muita coisa nesse mundo. 12, com 8 são 2. Pede para você ter uma segunda chance. Por que uma segunda chance? Você se cobra demais, se sabota e acha que nada vai dar certo na sua vida. É o que a gente falou, onda e vibração. Ó, você se sente muito sozinha e você sente que as coisas minguam na sua vida, as coisas nunca vêm por inteiro, sempre está faltando alguma coisa. Será que você está sendo grata com as coisas na sua vida? Será que você está conseguindo se perdoar? Olha aí, fica a dica. Deixa eu ver mais perguntas aqui, que agora o pessoal se empolgou. Aqui, uma perguntinha. Bocejos, lacrimejar quando está em oração. É mediunidade? Lógico, você está limpo. Você está recebendo. Olha, gente, deixa eu contar para vocês. Foi assim: eu comprei um cachimbo, eu estava com 45. Gente, eu comecei a incorporar com 45 anos. Aí eu comprei um cachimbo, falei, cara, eu quero um cachimbo. Comprei um fumo, comprei um acendedor e tô lá, pitando, pitando, pitando. De repente comecei a lacrimejar, o choro começou a vir, e eu chorando, chorando. E eu comecei, oh meu Deus, porque você. Não precisa rezar, você conversa com Deus. É uma oração conversar com Deus. Daqui a pouco veio o Pai Joaquim, meu preto velho. A primeira incorporação veio preto velho, Pai Joaquim. Pai Vai ver. Joaquim, veja bem, quando eu era jovem, mais ou menos entre 7, 8, 9 anos, eu fui num terreiro que era dos meus padrinhos, padrinhos de sangue, que foi na Igreja Católica.
E eles tinham um terreiro. Aí eu fui batizado por Pai Joaquim e por duas metavelhas, Maria de Angola e Reis Conga. E aí, essa lacrimejação é mediunidade, sim. É trazendo para você que você pode trazer essa energia para você. Não é a voz, não é nada. É você tem o dom de aconselhar as pessoas. Pode ver que as pessoas te procuram para pedir conselho. A Luciane Akimi Fujita. Gostaria de saber nas cartas sobre a saúde e espiritualidade. Espiritualidade eu posso falar. Sobre saúde, você pega aí no descritivo da Paula, que essas coisas, para a gente falar no ar, gente, vão derrubar o canal. Então, infelizmente, estão pegando no nosso pé. Sim. As cartas, a espiritualidade, você carrega a energia de Iemanjá, tá? Ela pede para você que, às vezes, deixa as coisas passar. A espiritualidade mostra que você é uma médium. Você é sensitiva, sente as coisas, você consegue enxergar as coisas, e, além do mais, você tem o dom do sonho. Tá? Acredite mais nos seus sonhos, tem que decifrar eles. Muito bom. Rafaela Nunes, situações financeiras e profissionais bloqueadas. O que devo fazer? Me procurar. Já coloquei aqui o contato do Dorim. Já boto no ar. É magia, viu? Você tem uma pessoa, uma mulher, que... Quanto tempo? Ó, gente, olho para cima, porque às vezes eles me falam, faz 4 anos que o seu dinheiro chega e para, bloqueia lá. Mas de 9 meses para cá, você está sentindo muito isso, muito mesmo. Aqui, ó, Juliana Cristine, uma carta para mim, por favor. Agora, olha, você tem uma mágoa de criança, que isso vem te atrapalhando agora. Por exemplo, sua mãe falava assim, o dinheiro não faz bem para você, nosso dinheiro é sujo. Estou pondo uma suposição. Então, hoje o dinheiro não vem para sua mão porque você acha que o dinheiro é sujo. Então, você está precisando limpar um pouco. Olha, entre 8 anos a 19 anos que você teve uma mágoa. Isso está te atrapalhando no dia de hoje. Olha aí. O Rick, uma carta para mim. 21 do 12 de 84. 21. Olha só que carta bonita. 21. Olha só que menino de sorte, ó. Dois, ele vai se dar uma segunda chance, especialmente no trabalho, no relacionamento. Um, que ele é muito guerreiro, ele luta pelas coisas que ele quer. Olha, o 12 traz para ele a energia do equilíbrio. 84. 84 traz para ele que ele traz a energia de vidas passadas. Trazendo o que para ele? A energia da leitura. Ele é muito estudioso e precisa estudar sobre isso. E aí, sim, tem muitas nuvens escuras, tá? Atrapalhando ele agora. Ele não está conseguindo dormir direito e não acredita na mediunidade dele, que ele é um guerreiro, filho de Jorge e de Arcanjo Miguel. Ai, que lindo! Abelha Tosato, como se conectar com o meu mentor espiritual? Quero saber quem ele é. Olha, o seu mentor espiritual é assim... É bem fácil. Vamos imaginar todos vocês agora. Vamos lá. Todos vocês vão fechar seus olhos. Feche seus olhos. Vamos se conectar ao nosso mentor espiritual? Feche seus olhos. Imagine nesse momento que você está na beira do mar. Na beira desse mar, vem um golfinho. Você fala, mas um golfinho? Sim. Ele abre o mar como Moisés abriu. E ele pega na sua mão. Você fala, mas como? E ele te leva para dentro do mar. Dentro desse mar, você vai ver vários golfinhos, baleia, fazendo a festa. O rei e a rainha chegou. E você sente aquela energia maravilhosa dentro do mar. Ele te coloca dentro de uma bolha dourada. Quando você entra dentro da bolha, você começa a sentir vários raios. Raios coloridos, azuis, amarelo, vermelho, verde. E essa bolha começa a flutuar. Conforme ela vai flutuando, ela vai passando pelas nuvens, vai chegando até o nosso
Pai, chegando lá, você conversa com Deus. Deus, eu sinto que meu anjo da guarda não está perto de mim. O meu mentor parou de falar comigo. O que que eu faço? Ele fala, meu filho, minha filha, pegue minhas mãos. Eles nunca te abandonaram, eles nunca deixaram você. Eu vou te levar agora, em meu colo, até um jardim. Você vai descendo, descendo, descendo. Você chega num lugar todo florido, uma grama maravilhosa. E aí você vê um vento batendo bem de leve dentro de você. E você vai sentindo uma energia clarear, uma luz bem clara. Essa luz bem clara, você abre seus olhos e você vê a energia de uma luz clara com duas mãos. São duas rosas. Uma, ela entrega a você. A outra, ele entrega ao planeta e fala, nesse momento, essa rosa branca vai ser para as horas que você mais precisa de mim, mais precisa conversar comigo, mais precisa da minha oração. E nesse momento, Deus, ele leva você até sua casa, coloca você na sua cama. E de repente você abre os olhos e vê aquele golfinho que fala o nome para você. E fala, volte a dormir. E você fecha os seus olhos e vai sentindo uma energia. E você vai abrindo os seus olhos e vai sentindo a energia de Mãe Kuan Yin, que ela vai te mostrando o sol, que já é o amanhecer. Esse sol, onde ele vai iluminando o seu quarto, iluminando sua casa, que a partir de agora o seu mentor, ele vai estar junto de você e vai se conectar a você com essa meditação. Que Deus te abençoe, graças a Deus. Graças a Deus, que lindo! Quem não fez, volta um pouquinho a live e faça. E olha, a gente já está aqui há uma hora, tu acredita, Dorim? Eu nem percebi. Parece que faz 10 minutos que a gente está aqui, tô passada. Vamos para a última pergunta da noite. Quem tiver interesse, o telefone de contato do Dorim está aqui. Eu vou colocar no primeiro comentário fixado da live, que você pode agendar com ele também um atendimento depois, se você tiver alguma coisa que você queira tratamento. Ele tem diversos tipos de tratamentos espirituais, mentais, emocionais. Ele é um terapeuta holístico. Mas vamos a uma pergunta aqui da noite. Vamos ver aqui, a última. Gente, posso dar uma dele? Pode, claro. Gente, fiquei 9 meses separado da minha mulher. Por quê? Fizeram amarração para mim ficar longe dela. E nisso, graças à mesa multidimensional dela, graças à energia da magia, que ela foi aprender um pouco a magia das velas, ela fez para mim. E nisso, nós voltamos. E eu fui estudar para ser um mago cigano. Eu sou um sacerdote cigano, na verdade. Estou um mago dos 4 elementos. Por quê? Eu não aceito a magia de te atrapalhar no seu trabalho, no seu financeiro, de você não estar com a pessoa certa ou estar com a pessoa através da amarração. Então, eu me especializei muito em trabalhar com quebra de magia, quebra dessas energias que vêm te atrapalhar, que às vezes eu tinha epilepsia, fui curado dentro do kardecismo e era distúrbio espiritual. Vai vendo. Vamos à última pergunta da noite. Depois vocês podem tirar dúvida com o Dorim, que o contato dele eu vou deixar no primeiro comentário fixado e já deixei aqui no chat também. A Catarina. Tô na live e começando um projeto na internet. Me passa uma mensagem com a carta 18 do 10, 81. 18 do 10. Você é guerreira. Você já está trazendo isso já faz tempo, esse projeto. Mas, ó, fecha sua boca. Para de falar isso para os outros. Você está falando para as pessoas erradas, tá? O 10 mostra que você já sofreu, que você é uma pessoa infinita. 81. 81, você traz a espiritualidade, você é médium, menina. O que que traz a mediunidade para você? Traz a energia do seu amigo espiritual. Como que vai ser o seu trabalho na internet? O sol vai brilhar. E outra coisa, as máscaras vão cair, porque o sol queima as máscaras e aparece realmente quem é seu amigo e quem não é.
Que coisa mais linda, tá vendo? Então vai com tudo, menina. Vai com tudo, todos vocês. É só vocês acreditarem no projeto de vocês que não tem como dar errado, né? Tem um projeto que é só para ajudar as pessoas, não vai prejudicar a vida de ninguém, não vai fazer mal a ninguém, não tem como dar errado, né, gente? Dorim, suas considerações finais, meu irmão, para o dia de hoje. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus, a Nossa Senhora Aparecida. Quero agradecer a esse canal maravilhoso, onde ele traz evoluções para você, para vocês, traz também expansão da consciência para vocês. Quero agradecer a minha esposa, que me trouxe como terapeuta. Gente, eu larguei uma rede de loja de celular para ser terapeuta. Tá? Acreditando, como você está acreditando? Acreditando que você, a sua loja vai dar certo, a sua loja pela internet, o seu trabalho pela internet, eu acreditei que como terapeuta eu ia conseguir. Gente, tinha dia que eu não tinha um cliente a semana inteira, mas eu continuei lá, eu fazia live, tinha duas pessoas, eu comecei, olha, a live há muito tempo, aí gente começou a expandir, eu comecei a ir para a Rádio Mundial, comecei a ir para a TV, comecei a ir para vários lugares, e comecei a minha evolução espiritual. Eu peço que vocês façam que nem eu. Não perca a esperança. Não deixe seus sonhos de lado. O meu sonho sempre foi estar aqui nesse canal maravilhoso. Meu sonho sempre foi estar junto de vocês. Muito obrigado. Lembrando que o Dorim e a Karen Rodrigues, que é uma mestra maravilhosa, já veio aqui no canal várias vezes. Os dois, eles têm a TV Galáctica, gente. A TV Galáctica já existe há quantos anos, Dorim? 6 anos. 6 anos. Mas antes ela já estava no Facebook, né? Já estava. Nós somos um grupo hoje de TV. São vários parceiros: TV Cotia, TV Crow, nossa parceira também, o seu canal. E nossa, eu estou tão Demais, rejuvenescido. sou Eu estou fã demais. tão Ó, uma rejuvenescido. pessoa para você levar na TV Galáctica, acabou de entrar aqui, Henrique Gaspareto, que é um irmão assim galáctico maravilhoso, que fundou, né, trouxe para nós aqui para a Terra um sistema quântico astariano. Ele é do Comando Astar. Já vou te mandar o contato aí para você levar ele na TV Galáctica. TV Galáctica, eu lembro que eu assisti a TV Galáctica muitos anos atrás, nem sonhava em ter a Quântica Expert. Então, já pus aí para vocês também o link para vocês se inscreverem. Todos os dias tem conhecimento ali de expansão de consciência maravilhoso. Eles levam convidados lá todos os dias, dão aulas lá. E a Karen Rodrigues, que eu já vou deixar aqui já para você falar para ela que ela tem que vir aqui. Ela é uma mentora, uma pessoa assim fantástica. Eu sou muito fã da Karen. Eu tenho E uma ela dica. trabalha com os arcturianos, né, gente? Ela é Eu peço maravilhosa. licença a você para fazer um convite a todos. A minha esposa está dando um curso gratuito de Olha aí. apometria, tá? Multidimensional, quântica, gratuito. Olha Amanhã é aí. a quarta aula. Ó, mas você pode ir lá na TV Galáctica, que tem a primeira aula, segunda-feira, a segunda aula de terça. Desculpa, amanhã é a terceira aula já. E você pode estar assistindo tudo aqui na TV Galáctica, no canal Karen Rodrigues. Maravilhoso, gente. Olha, gratuito, gente. É isso que eu falo para vocês, a missão. A minha mulher é canalizadora, é uma médium. Sim, ela é Entendeu? maravilhosa. Então, Já ela tá aqui, eu já vi que tem as aulas lá, já vou deixar aqui para vocês também. Vou pôr tudo no primeiro comentário fixado para vocês irem lá no TV Galáctica se inscrever. O contato do Dorim, para quem quiser fazer um tratamento com ele, que é maravilhoso. E a gente já tem essa parceria aí, já tem o quê? Alguns 3 anos vai fazer já, né, Dorim? mais ou menos, Que eu mais vou ou no seu menos. canal, você vem aqui, a Karen vem aqui, eu aprendo muito com vocês. E essa parceria aí só tem a dar frutos de luz para ambos os lados e para todas as pessoas que estão aqui nesse planeta Terra. Quero te agradecer imensamente, abençoar esses projetos maravilhosos seus, da Karen, da filha dela, que eu estou acompanhando também, a Nicole, maravilhosa. Vou fazer contato com ela em breve, que eu quero ver se ela faz uma parceria com a gente aqui na Quântica Desperte também. Uma menina incrível, que Jesus abençoe demais e que só sucesso venha cada vez mais para essa família linda, que é a TV Galáctica, Wagner Dorim, Karen Rodrigues, que eu amo. Dá um beijão.
na Karen. E já vê a agenda dela, como que tá, para ela voltar aqui para dar umas aulas para gente. Fala sim, pode deixar. Obrigado, minha mestra. Um beijo, meu amor. Tchau, mestre irmão. Querido, fica com Deus. Um beijo. Amém. Amém. Fica com Deus. Amém. Vim aqui te lembrar que tá chegando o nosso grande encontro, 25 de março de 2023, em Florianópolis. 5D Experience, comigo, Paula Cabral, Henrique Gaspareto e Luciane Machado. Vai ser um dia incrível, de muitas ativações, meditações, conhecimentos, e eu vou levar para você o código do novo humano. Tudo com muita prática, com muita frequência, de quinta dimensão para cima. Vamos com a gente embarcar nessa nave do autoconhecimento, da autocura, da elevação contínua do teu ser. Vamos com a gente? Te vejo lá. Namastê.